nome é Suzilaine Alcântara Franco, eu tenho 52 anos, eu tenho 24 anos como servidora, né, na prefeitura, na Secretaria de Obras. Eu sou servidora há 27 anos. Eu aqui eu faço de tudo um pouco, entendeu? Já atuei como coordenadora e eu ajudo as meninas, eu ajudo a chefe da sessão, porque como eu sou a funcionária mais antiga, né, então eu conheço toda a rotina, todo o trabalho, então eu ajudo todo mundo, inclusive até coordenando o operacional. Aqui a gente tem uma equipe muito bacana e eu já estou com algumas meninas aqui há muito tempo. Então você acaba fazendo uma família. Então eu acho gratificante interagir, né, e repassar o que você aprendeu, o que você sabe no dia a dia. Porque afinal de contas é o que eu falo, a vida passa, mas você não conhece tudo, você morre sem conhecer tudo. Porque todo dia a vida é uma caixa de surpresa. Você aprende uma coisa nova, entendeu?